A paz do Senhor, mulheres maravilhosas. Glória a Deus, pode se assentar. Oh, Deus maravilhoso. Obrigada, Jesus. Estou muito feliz de estar aqui com vocês em mais um Profetizando as Mulheres. Essa conferência que tem marcado essa geração de mulheres. Fernanda, vem cá, minha irmã gêmea. Olha isso, gente. Nós somos de irmã gêmea. Olha isso, gente. Ela quis me homenagear. Eu me senti totalmente homenageada. Ela falou assim, você se importa da gente usar uma saia igual? Eu falei, de maneira nenhuma. Ser sua irmã gêmea é uma honra para mim. Ai, que linda. Aí eu usei a linha deluxe minha em cima, assim mais sequinha. E aí usei essa saia longa, que vocês sabem que eu adoro usar um saião, né, gente? Saião da bleia das antigas, olha. Mas não só da bleia das antigas, mas de todas as mulheres que são chiques e elegantes, usam saião. Adoro. Femininas. Femininas. Deus abençoe, Fernanda. Obrigada por me receber aqui. Que Deus te use com muito poder. Amém. Graça. Amém. Vamos lá, mulherada linda. Muito bem, eu sei que vocês têm sido ministradas nesses dias. Tem recebido palavra substancial aí, tem sido encorajadas, curadas, desafiadas, desenterradas. Bendito seja Deus por tudo aquilo que Ele tem ministrado ao seu coração. Mas a pergunta que não cala no meu coração é, para quê? Para que Deus tem feito esse movimento entre as mulheres nos últimos 20 anos na nossa nação? Quando Satanás quer destruir o projeto de Deus, ele mira na mulher. Foi assim no Éden, foi assim na segunda onda do movimento feminista e continua sendo assim hoje. Quando ele atinge uma mulher, ele não atinge só uma mulher, ele atinge um lar. Ele atinge todo mundo que está ao redor. Quando uma mulher, por exemplo, movida pelo desespero, pela desesperança, pelo abandono, ela pratica um aborto, ela não mata um bebê, ela mata uma geração inteira. Então, nos últimos 20 anos, a gente viu um movimento onde Deus começou a levantar mulheres, chamar mulheres, convocar mulheres, curar mulheres, ministrar a mulheres, profetizar a mulheres. E nos últimos 20 anos a gente viu, como nunca antes na história, Deus levantando mulheres de todas as maneiras, nas artes, na política, no pastoreio, como missionárias. Deus começou a usar a mulher de diversas formas. E essas conferências de mulheres começaram a acontecer em larga escala, em todos os pontos. E a gente viu que foi um movimento do Espírito. Não era uma coisa, a ideia de um e que o outro foi imitando, não. As coisas foram se movendo juntas, focos. E Deus começou a nos movimentar, a nos convocar e a nos curar. E a pergunta dessa tarde é, para quê? Tudo que nós recebemos não é só para nós. E nós somos a geração do receba. A gente gosta de ouvir essa palavra, né? Receba! E a gente ama ouvir essa palavra. Ok, receber é muito bom. Mas a gente não recebe para ficar na gente, para parar na gente. Água parada provoca morte, doença. As águas se movem. E elas vêm sobre nós, e elas passam em nós, e elas transbordam para outra pessoa. Essa é a nossa vocação. E refletindo sobre isso, eu queria que você abrisse comigo a sua Bíblia no livro de Ruth. E a gente olha para essa mulher, Ruth, e a gente lembra dessa história. E no capítulo 1 do livro de Ruth, é descrito o relacionamento de uma nora e de uma sogra. Um relacionamento extraordinário, fora do comum. E a gente vê uma família, a família de Elimeleque, que sai com sua esposa Noemi
de Belém e vai para Moab com seus filhos. E ali, Noemi fica viúva, perde o marido, seus filhos se casam com duas mulheres moabitas, ela perde também os dois filhos. E ela escuta falar 10 anos depois que Deus voltou a abençoar a terra. E ela fala, vou voltar para a minha terra. E no caminho de volta, ela diz para Ruth e Orfa, suas noras, suas filhas na lei. Eu gosto do inglês, quando fala filha na lei. Sogra é um negócio que a gente não gosta dessa palavra, né? Eu gosto do inglês, fala filha na lei. Eu estou aí com uma candidata a ser filha na lei. Ano que vem eu acho que eu vou ganhar uma filha na lei. Olha que coisa linda. Estou amando a ideia, Fernanda. Estou amando. Porque ela, eu acho que ela é uma Ruth. Então, assim, aí a gente vê para essa história extraordinária, e a gente às vezes fala muito mal de Orfa, mas Orfa fica chorando também. E as duas, o texto bíblico diz que as duas choram em alta voz, e elas não querem deixar a sua mãe na lei, a sua sogra. Eu fico pensando que mulher extraordinária que Noemi devia ser para essas duas mulheres não quererem deixar a sogra. Eu fico pensando como é que era Noemi com as suas filhas na lei, com as suas noras. Que tipo de mulher ela era, a ponto das duas meninas, quando foram se despedir, chorarem e não querer se apartar dela. Ela certamente não era uma mulher ruim, nem amarga, como ela mesma se define, quando chega a Belém. O nome Noemi significa agradável, suave. Eu fico pensando, será que nós somos mulheres agradáveis, suaves? Será que as pessoas que Deus coloca na nossa vida, elas choram amargamente quando tem que ir embora? Quando Deus faz a separação, a gente tem que seguir rumos diferentes. Será que fica aquela saudade? Será que a gente deixa uma saudade por onde a gente passa? Ou quando a gente passa para um lugar, o povo fala, ai, graças a Deus que foi embora. Vai com Deus, minha filha. Por isso a pergunta, será que nós temos usado as ferramentas que Deus tem nos dado? Será que nós temos sido mulheres abençoadoras? Será que aquilo que nós temos recebido de cura, de provisão, de alegria, de encorajamento, tem transbordado também a partir de nós? Ou será que a gente quer receber as coisas só para nós? Será que estamos nos tornando obesos espirituais? Você vai numa conferência, você recebe, mas você não passa nada. E aí a gente olha para essas duas chorando, na hora de se despedir. Chorando alto. Já viu uma mulher chorar alto? Uma mulher não chora alto, a não ser que ela esteja sentindo dor. Nós, mulheres, somos mais contidas. A gente choramos muito, à toa, mas a gente chora de boca fechada. Quando a gente começa a gemer, é porque a coisa está feia. Quando a gente começa... Você pode saber que tem alguma coisa rolando aí. Ou é uma dor intensa, ou é uma cura intensa que está rompendo na hora de um choro alto. E a palavra diz que as duas choraram alto. Ou seja, havia uma dor da separação. E eu fico pensando que mulher extraordinária que Noemi devia ser, para essas meninas não quererem se separarem. Mas me chama a atenção a fala de Ruth. Ruth, porém, respondeu, não insistas comigo que te deixe e que não mais te acompanhe. Isso está no verso 16, do primeiro capítulo de Ruth. Aonde fores, irei, onde ficares, ficarei, o teu povo será o meu povo, e o teu Deus será o meu Deus, onde morreres, morrerei, e ali serei sepultada. Que o Senhor me castigue com todo rigor, se outra coisa que não a morte me separar de ti. Aí eu fico, até então, a gente está de olho em Noemi, mas agora eu quero te trazer o seu olhar para Ruth. Ruth escolheu permanecer. Orfa chorou. Orfa sofreu.
Orfa também não queria se separar da sogra. Mas Ruth escolheu permanecer. E isso ficou bem claro no verso 16 e 17 do capítulo 1 de Ruth. Será que nós temos escolhido permanecer? Quando as coisas ficam difíceis, você quer ir embora ou você permanece? Nós queremos ser abençoadas, como Ruth foi abençoada. Nós vamos ver no final dessa história que Ruth se tornou, ela entrou na linhagem do Messias, ela virou bisavó do rei Davi. Era uma moabita, não tinha nenhuma possibilidade. A gente quer ser abençoado na vida, mas a gente não quer permanecer. Permanecer quando a coisa está ruim. Permanecer quando a viuvez chegou. Permanecer quando você tem que mover-se de um lugar de segurança para outro lugar. Era isso que estava acontecendo com Ruth. Ela estava indo para o desconhecido. Ela conhecia Noemi. Ela conhecia o Deus que Noemi falava dele, mas ela não conhecia mais nada. Que situação ela ia se deparar lá em Belém? Ela ia ser aceita ou ser rejeitada? Ela ia conseguir se casar de novo? Ela não sabia. E as viúvas, gente, elas viviam numa situação cultural bem complicada. As viúvas ficavam meio que à deriva. E a gente percebe isso quando a gente lê o livro de Ruth, o cuidado de Boaz de falar para Ruth permanecer junto com as suas servas, para que ninguém fosse molestá-la. Então já foi usada, já foi inaugurada, é uma moabita, um homem podia lançar a mão dela. Ela podia ser molestada, ela podia ser estuprada, ela podia ser maltratada. Era estrangeira, era moabita e era viúva. Não tinha um marido que a defendesse, não tinha um irmão, um pai que a defendesse. Era uma mulher sozinha com outra mulher velha. Mas a despeito de toda dificuldade, Ruth permaneceu. E hoje nós vivemos dias onde a gente não quer permanecer. Paciência é fruto do Espírito. E paciência nada mais é do que permanecer quando as coisas não vão bem também. A igreja está em crise? Ah, deixa eu ir embora. O casamento está em crise? Ah, a fila anda. A amizade não está muito bem? Ah, deixa eu ir embora. E a gente muitas vezes tenta santificar as nossas escolhas equivocadas, dizendo, ah não, é Deus é que está separando. Quando Deus, a gente começa a querer inventar moda, enquanto a palavra de Deus diz que é para a gente permanecer. Se Deus não te mandou se mover, não se mova. Caminhe debaixo da direção de Deus. Muitas vezes a gente toma as próprias escolhas e coloca a responsabilidade na conta de Deus. A gente quer que Deus venha e nos respalde na nossa irresponsabilidade, na nossa negligência e no nosso abandono. Deslealdade virou mato no meio dessa geração. Então você é meu amigo enquanto você me interessa. Então, Fernanda, Emerson, enquanto você me convidar aqui para Profetizando as Mulheres, você é meu amigo. O dia que você falar assim, ah, Helena, olha, a gente quer mudar o time, entendeu? Queremos chamar outros preletores. Ah, vamos questionar a nossa amizade. Isso não é amizade. Isso não é aliança. Isso é um relacionamento utilitarista. Eu me utilizo da sua amizade enquanto ela me interessa. Isso não tem nada a ver com o evangelho de Jesus Cristo. Sabe por que eu não gosto desse negócio de foto, gente? O pessoal já sabe que eu não gosto desse negócio de foto, né? Me dá abraço, mas não me pede foto, não. É uma característica minha, tá? É da Helena isso. Estou dizendo que isso é doutrina, não estou dizendo que é pecado tirar foto, estou dizendo nada disso. Estou dizendo que é uma característica da Helena. Sabe por quê? Porque eu me sinto um produto. Todo mundo me ama, mas se amanhã eu cair em pecado, vai todo mundo apagar a mesma foto do álbum do Facebook. Essa que é a verdade. Quem me ama sabe que eu não gosto, me respeita, vem e me dá um abraço, me dá um beijo, me encoraja, está junto comigo, me permite a comunhão. Quem não me ama fala assim, ah, também não queria tirar foto, estrela. É ver o outro como um produto. E isso acontece tanto no nosso meio, mas não deveria ser assim.
Nós temos sido curados, nós temos sido encorajados, nós temos sido desafiados a sermos pessoas melhores, a sermos pessoas que vivem por algo maior do que nosso próprio umbigo, a nos expandirmos, a transbordarmos, a abençoarmos, porque Deus amou o mundo de tal maneira, Ele deu, Ele não recebeu, Ele deu o Seu Filho unigênito. Então a nossa vocação, o nosso legado, o nosso chamado é transbordar. Você recebe para transbordar. E aí a gente olha para Ruth, essa mulher que transbordou, e a gente vê a jornada que ela percorreu para transbordar. E o primeiro passo dessa jornada é, ela permaneceu. Quando tudo estava ruim, ela ficou firme, ela foi leal, ela permaneceu, ela não se utilizou da sorte. Agora você não tem mais filho, você não pode me dar mais filho, seu filho morreu, eu não tenho mais compromisso com você, tchau. Isso tem que acabar no nosso meio. Às vezes você pensa, é o diabo que não deixa eu prosperar no meu chamado. Não é o diabo não, querida. É porque você não permanece em nada. Você fica aí com uma borboleta de igreja em igreja, de pastor em pastor, de fila de oração em fila de oração, de profeta em profeta. Permaneça, permaneça, permaneça. Helena, mas minha igreja está uma luta. Se a sua igreja está uma luta, mas não está ensinando heresia ainda, e Deus não te mandou sair, dobre o joelho pelo seu pastor, dobre o joelho pela sua igreja. Seja a resposta que a sua igreja precisa. A gente tem que parar de tratar a igreja do Senhor como se fosse um salão de beleza. Ah, eu vou entrar nessa aqui agora. Tem um louvor tão bom, tem uma palavra tão boa, uma palavra de conforto. Aí o pastor começa a pegar pesado. Ah, eu vou para outra igreja. Esse pastor está batendo demais. Olha, gente, a Bíblia diz que Deus disciplina a todo aquele que Ele ama e açoita a todo aquele que Ele quer bem. Eu prefiro apanhar de Deus do que apanhar do demônio. Mas a gente fica cheio, os crentes de mimimi, os crentes que não querem ser confrontado. Ai, que palavra dura. É a palavra dura que te firma o toco aí, minha filha. Mas a gente está acostumado a ser alisado. Aí fica aquela pessoa eternamente pereba, pereba ambulante. Você olha para ela, e aí minha irmã já está rompendo. Ah, a vida. Vocês lembram da Iana Hardy? Oh, vida, oh, céus, oh, azar. A pessoa está 20 anos na igreja, mas fica, como é que você está, minha irmã? Ah, estou aí. Deus é um Deus de cura, a gente passa a luta, a gente passa a luta. A gente passa a luta, passa a luta. Você não mora na luta, não permanece na luta, não monta acampamento na luta. Você passa pela luta. E enquanto você passa pela luta, Deus vai te fortalecendo. Porque é no deserto que nós somos forjados. Antes de Canaã tem deserto. Mas a gente quer Canaã. Canaã. A terra que mana leite e mel. Só que antes tem o deserto. E é no deserto que Deus vai tirando o Egito de dentro de nós. É durante a travessia no deserto que Deus vai arrancando os falsos ídolos do nosso coração. É dentro do deserto que a gente vai criando empatia com a dor do outro, com a necessidade do outro. A Eixla ministrou antes de mim, eu não sei o que ela ministrou, mas eu sei de uma coisa. A Eixla nunca vai abraçar uma mãe que perdeu um filho do mesmo jeito que ela abraçava antes de perder o Mateus. Tem lutas que a gente passa na vida que modificam a gente para a glória de Deus. Faz a gente enxergar o outro. Faz a gente entrar na dor do outro. Faz a gente abraçar e chorar junto com o outro de um jeito diferente. Então não queira ser usado por Deus sem ter que permanecer, não. Tem horas que a gente vai ter que permanecer firme, de pé, quando tudo ao redor estiver desmoronando. A Ruth permaneceu. Permaneça você também. Outra característica que a gente percebe em Ruth e que conduziu Ruth à sua vitória, ao seu transbordar, a viver o plano de Deus para ela. Ruth estava pronta para servir. No capítulo 2, no verso 6 e 7, olha aí. Vira a página e olha aí. Boaz chega no campo, percebe Ruth, faz perguntas sobre ela, e o capataz respondeu, verso 6, é uma moabita que voltou de Moabe com Noemi,
Ela me pediu que a deixasse recolher e juntar espigas entre os feixes, após os ceifeiros. Ela chegou cedo e está em pé até agora. Só sentou-se um pouco no abrigo. Presta atenção. Ruth estava num lugar diferente, uma cultura diferente, um Deus diferente. Mas ela estava disposta a servir. Ela sabia que ela e sua sogra precisavam comer. Não tinha um homem para sair, para ganhar o pão de cada dia. E na cultura judaica é tão bacana isso, gente, que enquanto os ceifeiros estão fazendo a colheita, as espigas vão caindo no chão e é permitido ao pobre, ao necessitado, à viúva, recolher dessas espigas. E ela foi ali para trabalhar. O que o capataz diz? Ela não se sentou, ela não parou de trabalhar. Tem gente aí que está querendo ser usado por Deus para ser servido. Eu quero brilhar na terra, quero prosperar na terra. Se você não serve para servir, você não serve para nada. Mais uma vez eu volto a te lembrar do nosso legado em Cristo. Quando Jesus estava vivendo os seus últimos momentos com seus discípulos, aquilo que ele quis enfatizar, o ensino que ele quis enfatizar. Se eu estou sabendo que eu vou morrer, gente, daqui algumas horas, eu recolho os meus filhos, eu chamo os meus filhos, chamo o meu marido e eu vou transmitir para eles aquilo que é mais importante para mim. Eu vou enfatizar para eles aquilo que eu quero que fique gravado no coração deles. E nesse momento, Jesus se cinge de uma toalha e vai lavar o pé dos 12 discípulos. Você pode procurar em qualquer tradução. Você não vai achar os pés de 10 discípulos. Ele deixou Pedro e Judas de fora. Não. Ele sabia que Pedro negaria. Ele sabia que Judas o trairia. Mas ele se cingiu de uma toalha e lavou o pé dos 12. Mas a gente não consegue perdoar a pessoa que pisou na bola com a gente? A gente fica atravessado aqui com um parente? A gente não se fala com aquele amigo de infância? A gente não conserta as nossas circunstâncias? Temos o nosso coração cheio de orgulho? Escolhemos o trabalho que vamos fazer na casa do Senhor? Não, porque o Senhor tem uma promessa para mim, que eu vou pregar igual a Helena Tanuri, que eu vou cantar igual a Fernanda. Eu nunca vi alguém dizendo: Deus tem uma promessa para mim, Helena. Deus falou comigo que eu vou lavar banheiro de hospital. Mas quando Jesus se cingiu de uma toalha, é mais ou menos isso que ele fez. Ele ocupou o lugar do menor escravo. O menor entre os servos era que lavava os pés aos convidados. Mas a gente quer ser grande na terra, né? A gente quer ser notável. A gente quer ser notado, ter muitos seguidores no Insta. Que grande ilusão e que grande mentira. Não significa nada você ter um monte de seguidores, nem fazer sucesso. Dura coisa é ser desaprovado por Deus, sendo aplaudido pelos homens, porque te mantém ignorante. Naquele grande dia, o Senhor falou: muitos virão e dirão, em seu nome profetizamos, em seu nome curamos enfermos. A obra de Deus foi feita. Mas ouvirão: fiquem longe de mim. Eu não tenho intimidade com você. Lá no iHope, o ministro mais, quando ele vai se tornando mais proeminente, ele vai sendo incumbido das tarefas mais humilhantes. Quanto mais sucesso ele faz diante do público, mais difícil é a tarefa que ele desempenha nos bastidores. Então, se o povo quer tirar foto com você, tirar autógrafo, você vai trocar a fralda geriátrica dos anciãos que não conseguem mais ir ao banheiro sozinho. Isso é divino. Isso te mantém no prumo de que o reino é lugar de serviço,
de servir e não de ser visto e ser servido. Deus tem que tratar o nosso coração antes de nos conduzir para o lugar que Ele tem para nós. E muitos de nós, gente, que temos sonhos megalomaníacos, esses sonhos vão ter que morrer para dar lugar para o sonho de Deus. Mas eu te garanto, pode ser a coisa mais simples que Deus vai te confiar nas mãos. É o lugar da sua maior alegria. O lugar em que você encontra o seu propósito. É o lugar da sua maior alegria. É o lugar de oposição, é o lugar de luta. É o lugar de resistência das trevas. Mas é o lugar onde você recebe força sobrenatural. E quando todos se cansam, você não. Por isso, todas as vezes que o meu fato começa a ficar pesado, eu começo a questionar: Senhor, onde foi que eu me desviei? Onde foi que eu peguei coisa que não era para eu pegar? Porque o fato do Senhor é leve. E eu já fiz isso várias vezes na minha jornada. Nem tudo que vem à nossa mão para a gente fazer é de Deus para a gente fazer. Nem tudo que parece ser bom é. Na verdade, vai te desviar do seu propósito principal. Às vezes são coisas muito boas, coisas legítimas, mas que não são para serem feitas por você. Deus não está contando com você para essas coisas. Está contando com outras pessoas. E aí vem o cansaço, a exaustão. E você não consegue servir onde você precisa servir. Quando chega a hora de você servir, você está tão exausto, tão impaciente, tão intolerante, ou tão ocupado, que você não consegue viver no propósito de Deus para você. E a gente acaba trocando heranças por pratos de lentilhas. Eu quero te encorajar. Ruth permaneceu servindo. Ela podia pensar: mas agora eu vim aqui para essa terra estranha para ficar trabalhando para essa velha? Mas agora eu estou aqui nessa igreja para ficar na intercessão? Mas agora eu estou aqui nesse emprego onde o patrão me trata mal? Mas agora eu estou aqui nessa universidade onde os professores falam mal da Bíblia, falam mal do Evangelho? Permaneça, esteja disposto a servir. E servir, gente, meu marido me ensinou isso. Quando eu estava lá nas minhas crises com as fotos, eu ficava exausta, Fernanda, de tirar a foto. Você sabe, né? Eu ficava exausta. E tinha dia que eu estava passando mal. E teve uma vez que eu saí da igreja meia-noite tirando foto. E aí, quando eu saí, entrei no carro e comecei a chorar. E o João falou assim: Helena, por que você está assim? Porque eu não aguento mais tirar foto, João. E o João falou assim: então não tira. Eu falei assim: mas eu tenho que servir. Eu tenho que servir as pessoas, eu tenho que servir. Eu estou no reino, é para servir. E o João virou para mim e falou: mas você está com uma visão equivocada do que é servir. Servir não é dar o que os outros querem. Servir é dar o que os outros precisam. E vocês não precisam da minha foto. Eu posso servir pregando aqui. Eu posso servir orando por vocês. Eu posso servir colocando no YouTube o que eu consegui colocar para abençoar a sua vida. Eu posso te servir quando eu coloco uma frase no Instagram que vai abençoar o seu coração. Eu posso te servir quando Deus me mandar escrever um livro abordando um determinado assunto. Eu tenho diversas formas de te dar o que você precisa. Mas eu não tenho que te dar o que você quer. Entenda o que é serviço. Um outro passo que Ruth tomou, uma outra atitude que Ruth tomou. Ela valorizou e multiplicou o que ela recebeu. Ainda no capítulo 2, no verso 17 e 18, o texto diz assim: e assim Ruth colheu na lavoura até o entardecer. Depois debulhou o que tinha juntado, quase uma arroba de cevada. Carregou-a para o povoado
E sua sogra viu quando Ruth havia recolhido, quanto Ruth havia recolhido, quando ela lhe ofereceu o que havia sobrado da refeição. Ela não só recebeu a benevolência de Boaz, porque Boaz, quando viu a situação de Ruth, ele falou assim: olha, deixa cair, fala com os ceifeiros para deixar cair mais espigas. Ele usou de benevolência para com ela. Ele falou: olha, fica com as minhas moças para você não ser molestada, você não ser incomodada. Mas ela pegou tudo que ela recebeu, e o texto diz aí que ela debulhou o que tinha juntado, quase uma arroba de cevada, carregou para o povoado. Aquilo virou dinheiro, virou comida e virou dinheiro. Ela trabalhou. Deus te deu um dom. Todos nós aqui temos uma possibilidade. Todos nós temos uma vocação. Todos nós temos um chamado. Todos nós. Não menospreze as sementes que Deus colocou na sua mão. Para de desejar o que Ele colocou na mão do outro. Porque o outro, só o outro, sabe o que lhe custa. Às vezes a gente vê o que Deus está fazendo na vida do outro, mas não sabe o que o outro teve que passar até chegar ali. Você vê o iceberg por cima, mas você não vê ele por baixo. Como diz lá em Minas, você vê as pingas que eu tomo, mas não vê os tombos que eu levo. Deus tem um chamado para cada um, e cada um tem um propósito. Para de cobiçar o do outro. E procura, começa a multiplicar o que Deus colocou na sua mão. É isso que Ruth fez. Ela permaneceu. Ela estava pronta a servir. E ela valorizou e multiplicou o que recebeu. Eu vivo contando uma história de um ex-presidiário que me contou que enquanto ele estava preso, durante 6 anos ele ficou preso, toda semana chegava cartas de uma irmã, escritas à mão, evangelizando cada preso. Trabalho tem. Trabalho no reino? Tem. Microfone não tem tantos. Púlpitos não tem tantos. Mas trabalho. Tem muita gente para ser cuidada, muita gente para ser abraçada, muito doente para ser visitado. O pessoal fala assim: Helena, Deus me deu umas músicas, sabe? Deus me deu umas músicas, mas eu não consigo gravar o CD. Eu falo: então vai cantar suas músicas no asilo. Ah! Você já cantou dentro de um hospital? O poder que tem uma canção ecoada no corredor de hospital. O meu pai conta que uma vez ele estava num ambulatório esperando o exame. E aí estava todo mundo assim doente, abatido. E aí levantou um senhor com uma voz potente. E ele começou a cantar um hino. Ao fim da o labor dessa vida. Gente, sabe cantar essa música, Fernando? Então vem cá e canta. Vem cá e canta, porque eu quero que você escute uma pessoa que se levantou. Ele não falou uma palavra. Ele se levantou. Pega aí. Cadê o microfone da Fernanda? Enquanto isso, você canta no meu, que é mais ou menos, mas... mais ou menos nada, isso aí. Ele é bonzão. Só que... o seu... entendi. Vai, canta. Vamos nesse tom aqui. Eu e Helena somos contralto, glória, mesos, né? A gente achava que não prestava pra nada, né? Sendo mesa, né? Prestava pra nada. É mesa. Não é nem uma coisa, nem outra. É. Aí libertamos a mulherada pra cantar grosso. Glória a Deus. Glória. Mas esse é sinistro, né? Ó. Ao fim da o labor dessa vida, quando a morte ao teu lado chegar, que destino
Esse senhor. E meu pai falou que todos ali, ninguém foi contra, ninguém ergueu a sua voz questionando, as lágrimas corriam dos seus olhos. E Deus fez o que nós não vamos ficar sabendo, mas a eternidade vai revelar. Sim. Então não menospreze o que Deus colocou nas suas mãos. Você sabe que eu tô aqui, eu tava falando com o João, eu só saí um pouquinho porque eu tava na hora do medicamento intravenoso, já tomei, tô ótima, um sorinho rapidinho, por isso que eu saí. Tô dando satisfação para vocês entenderem porque que eu fui e voltei. Mas eu tava falando pro João ali, pastor João, que você veio trazer uma palavra no último dia da conferência, que é a continuidade da palavra do primeiro dia.
Glória a Deus. É ou não é, gente? Então nós estamos linkadas no Espírito, porque cada um tem o seu quinhão. Cada uma aguenta levar um tanto, como vocês dizem lá em BH. É isso aí. Cada um tem o seu tanto. Uhum. E cada um tem o seu valor. Sim. E nem sempre a foto é que vai fazer diferença. Aliás, nunca a foto vai fazer diferença. Mas a palavra viva que sai da sua boca, que sai da minha boca. Muitas vezes nós fazemos aquilo que Deus não pediu a gente para fazer. É verdade. E a gente aqui confunde tudo. Uhum. Mas quando nós fazemos aquilo que Deus mandou a gente fazer, os milagres acontecem. Sim. As conversões acontecem. Flui. O fluir do Espírito Santo acontece. É isso. E dentro do hospital não tem ninguém brigando. Uhum. Para votar num, para votar no outro, para matar um, para matar o outro. Dentro do hospital as pessoas querem ser curadas. Exatamente. Você já viu alguém brigando por cor de roupa no hospital? Não, nunca. E de maquiagem? Nada. Você já viu gente no hospital dizendo assim, não, eu preferi o meu ângulo tal. É. E nem falando assim, escuta, você é negro? Não, não quero receber a injeção aplicada por não. Você. É. Você é mulher? Tem certeza que sabe operar o meu coração? Porque você é mulher? Exatamente. Não tem nada disso. Não. O hospital nos iguala. Não é? Sabe por quê? Porque na dor somos todos iguais. Na dor somos todos Mas iguais. Na cura não. Só Jesus cura. Aleluia. Prega, mulher, o tempo é teu. Eu tomei parte do tempo aí. Ela multiplicou o que ela recebeu. E aí quando eu escuto uma história dessa, de um homem simples que se ergue no ambulatório para ser boca de Deus, onde a dor estava latejando nos corações, somos indesculpáveis. Para de se comparar com o outro. Cumpra o seu chamado. Olhe para as sementes que Deus colocou nas suas mãos. Ruth não ficou questionando. Poxa, mas eu merecia mais. Poxa, mas eu vou ter que ficar trabalhando tanto. Poxa, mas eu vou ter que ficar... Ai, que humilhante. Ficar recolhendo espigas do que cai da colheita. Eu, hein? Eu já vivi tão bem lá em Moab. Ela se colocou no lugar do serviço e valorizou tudo que veio às mãos dela. E finalmente, Ruth se submeteu. Isso está lá no capítulo 3, no verso 5 e 6. Noemi dá uma série de instruções para Ruth, porque Boaz era da família de Noemi e ele podia resgatá-las. E ela então instrui a sua nora. E respondeu Ruth no verso 5. Farei tudo o que você está me dizendo. Então ela desceu para a eira e fez tudo o que a sua sogra lhe tinha recomendado. Nós somos a geração do ninguém me manda. Não. Nós somos a geração que tem dificuldade de se submeter. E, gente, o contrário de submissão é rebelião. E o rebelde mora, a gente sabe quem é. Eu tenho parte com aquele que não temeu se submeter. Ele se submeteu até a morte, morte de cruz. Eu fico pregando para as mulheres, às vezes, no equívoco do que é submissão feminina. Né? Muita gente equivocada, mulheres equivocadas, homens equivocados. Mas o fato que isso para a gente não deveria ser um tabu. Porque sujeição e submissão é do cristianismo. Enchei-vos do Espírito, falando entre vós com salmos e hinos e cânticos espirituais, cantando e salmodiando a Deus no vosso coração, dando por tudo graças ao Senhor em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, sujeitando-vos uns aos outros no temor do Senhor. É uma ordem. Faz parte do cristianismo nós nos sujeitarmos uns aos outros. Nós entendemos que o outro, mesmo sendo diferente de nós, ele tem uma riqueza escondida dentro dele, um propósito que flui da vida dele. Ele pode ser a pessoa mais simples, mais iletrada. Deus tem algo que entregou àquela pessoa. E nós somos tão arrogantes. Eu fico boba como tanta gente. Quanto mais sabe, mais tola fica.
Quanto mais estuda, mais idiota fica. Desculpa a palavra, gente, mas é idiota. Idiota não é só uma pessoa que não tem inteligência. Idiota é uma pessoa presunçosa, arrogante e tola, que se enche de conhecimento, mas não de sabedoria. A letra mata, o espírito vivifica. E se o seu conhecimento, você está lendo a Bíblia, você está estudando, você está fazendo teologia, mas você não está ficando parecido com Jesus, tem alguma coisa muito errada nisso aí. Porque o conhecimento tem que nos aproximar de Deus. O conhecimento de Deus nos torna humildes, submissos e mansos como Jesus Cristo. Então a gente precisa de aprender isso. Ruth não tinha temor de se submeter. Ela podia dizer, essa velha está doida, gente. Agora ela vai querer que eu case com Boaz. O cara é muito mais velho do que eu. E agora? E se eu não gostar do cara? E se eu não quiser o cara? Ih, mas é agora. Ela não questionou. Gente, a não ser que a sua liderança, a liderança instituída sobre você, esteja mandando você fazer alguma coisa contrária à Bíblia, claro. Você não vai se sujeitar a uma heresia, a uma indução demoníaca. Por isso que nós temos que conhecer a Deus e ter discernimento. Mas tem coisas, gente, que a gente não se sujeita por causa que o nosso coração está cheio de embaixadas de Lúcifer. A gente não tem nada do Cordeiro de Deus dentro de nós. A gente quer que prevaleça o nosso querer, o nosso tempo, a nossa razão. É, eu quero ser cabeça e não cauda. Tem hora que a gente tem que ser cauda, sabia? Abaixar o facho. Jesus se deixou moer, tomou o lugar do menor. Morreu uma morte mais humilhante que tinha para morrer. Obedecendo a Deus em todo o tempo. Foi por causa disso que Deus o exaltou soberanamente. Ele deu o nome que é sobre todo nome. Porque antes de receber a glória, ele recebeu a cruz. Agora a gente diz que é seguidor de Jesus, mas não quer saber desse negócio de cruz, não. Esse negócio de pedir perdão, esse negócio de se reconciliar, esse negócio de andar a segunda milha, dar a túnica e a capa. A gente não quer saber disso, não. Então, nós não podemos dizer que nós somos seguidores de Cristo. Essas eleições, tem uma coisa que tá dando para evidenciar nessas eleições, é como a igreja de Jesus Cristo precisa ser cristianizada. Não, gente, não é para aplaudir, não. Essa é para chorar. Essa é para dobrar o joelho, pôr a boca no pó. Senhor, perdoa a nossa meninice, a nossa imaturidade e o nosso ódio disfarçado de justiça. Porque é isso que está rolando aí nas redes sociais. A gente só engrossa o caldo das mentiras de Satanás contra a igreja quando a gente se comporta exatamente como Satanás se comportaria. Uma atitude totalmente destoante do evangelho que a gente anuncia. Cheia de ódio. Eu quero vingança. Isso é sede de justiça? Não, isso não é sede de justiça. Isso é sede de vingança. Que o Senhor nos ajude a termos um coração manso e humilde como o do Cordeiro de Deus. Sim, amanhã nós vamos votar. E sabemos o... Temos que fazer uma escolha. Mas a minha esperança está nele. Independente de quem ganhar, vai precisar dos nossos joelhos dobrados e a nossa boca no pó. Senhor, tem compaixão do Brasil. Não é amanhã que acaba a oração, não, gente. Amanhã começa. Amanhã que começa, porque a gente está fazendo tudo de oração, clamando, Deus muda a nossa sorte, muda a nossa história, mas não é um homem que vai mudar a nossa sorte, a nossa história. Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e me buscar e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus, eu perdoarei os seus pecados, eu sararei a sua terra. A transformação que Deus tem para fazer no Brasil não passa pelo governo, passa pela igreja. Amanhã começa a nossa intercessão pelo novo presidente dessa nação. Deus, tenha compaixão dele, tenha compaixão de nós. Institui a tua justiça, a tua liberdade, a tua palavra. E que a igreja deixe de mimimi, deixe de insubordinação, de rebelião, de divisão. Perdoa os nossos pecados, Senhor, e muda a nossa nação. E aí a gente volta para a pergunta. Para quê?
Você nesses dias foi ministrado, encorajado, equipado. Você está armado e perigoso. Mas se você não estiver disposto como Ruth a permanecer, a servir, a multiplicar o que você recebeu e a se submeter, você não vai poder receber a sua herança. Antes de Ruth se tornar uma mulher notável na Bíblia, antes do seu nome entrar na genealogia do Messias, antes dela ser honrada e levantada, antes dela, do nome dela reverberar por gerações e gerações, como a mulher que ela é, que ela foi, ela percorreu um caminho. Percorra você também. Não existe a terra prometida sem deserto. Não existe glória sem cruz. Não existe uma vocação que seja por você mesmo. Ministério é sempre pelo outro. E é sempre sobre pessoas. Nunca é sobre nós mesmos. Sobre projeção e sucesso. Isso é o subproduto. Muitas vezes acontece. Mas esse não é o alvo. O alvo é que o nosso nome morra com o nosso corpo. Como diz os Arraes, que o de Cristo permaneça em tudo. Feche seus olhos. Você já recebeu salvação, graça, misericórdia renovada todas as manhãs. Conhecimento, família, um corpo de Cristo. Você recebeu talentos, dons, capacitações. Para quê? Tudo que você recebeu não é só para você. Não é só para você. É para transbordar e alcançar o outro, a família, a vizinhança. Seja a resposta. Seja a luz acesa. Seja o abrigo. Seja a ponte. Seja o que Deus planejou que você fosse. Para de se comparar, para de competir. Para de sabotar os outros. E olhe para as sementes que Deus entregou nas suas mãos. E faça multiplicar. Trabalhe arduamente. Ruth trabalhou arduamente. Nós já recebemos salvação de graça. Dons e talentos gratuitamente. Faça florescer. Faça florescer. Nós estamos na tua presença, Senhor. Precisamos tanto de ti, Senhor. Queremos ser como Ruth, essa mulher extraordinária, que permaneceu leal e firme ao lado de sua sogra, quando as circunstâncias não eram favoráveis. Essa mulher que não temeu servir, trabalhar arduamente para sustentar a sua sogra. Essa mulher extraordinária que, quando foi beneficiada, fez multiplicar as bênçãos que recebera. Essa mulher extraordinária, que não temeu se submeter e ter um coração obediente.
e manso. Queremos, Deus, alcançar tudo o que o Senhor deseja que alcancemos. Alargar a tenda, ser abrigo, ser resposta, ser solução para tantas questões. Nos ensine, como Ruth, a percorrer a jornada. Nos ajude, Senhor, pelo poder do Teu Espírito Santo. E faça o que tiver no seu coração para fazer. Nós queremos a Tua vontade, porque a Tua é boa, perfeita e agradável. Aleluia. Em nome de Jesus. Amém e amém. Pastora Helena, eu pedi para aumentarem o seu tempo, porque veio forte no meu coração uma necessidade de orarmos juntas agora. Eu não sei se vocês têm uma bandeira do Brasil para colocar aqui, ou aquela da primeira conferência que tem um mapa, é um mapa político, né? Aquele da escola, que é todo desenhadinho. Porque você contou a história de três mulheres migrantes. Uhum. E elas tiveram que sair do país delas por fome. E elas saíram cheias e voltaram vazias. Sim. E depois elas deram volta por cima. Foi tudo muito lindo por causa desse coração. Uhum. Mas eu estava ali sentada e nós íamos buscar tantas coisas para nós. E a sua pergunta foi: o que nós vamos fazer com aquilo que nós recebemos todos esses dias? E uma outra frase muito forte que me marcou foi: a responsabilidade é nossa. É nossa. Eu não sei se você leu aquele livro, O Modelo Social do Antigo Testamento, da Lana Cope, mas ele fala exatamente sobre isso, sobre os países mais evangelizados e dito mais cristãos, em que os piores problemas não foram solucionados. Fomos convidados ao Grammy em novembro, e tem uma cidade próxima a Las Vegas que uma igreja começou um grande avivamento, uhum, se arrependendo pelos pecados de Las Vegas. Uau. E eu soube que os hospitais estão vazios lá, que eles veem os cadeirantes na rua e começam a orar. Uau. E as pessoas são curadas no meio da rua. Eu quero ir lá ver esse povo. Glória a Deus. Eles, eu nem sei se eles são uma igreja, eles são um bairro, um foco de avivamento, e um povo que cismou de cantar no hospital. Tudo que você falou, eu não sei você, mas eu estou com muita vergonha. Eu queria muito me arrepender por aquilo que não fizemos pelo Brasil até agora. Meu Deus, e pelos nossos próximos. Nós estamos preocupados com empregos, isso é normal. Com saúde, isso é normal. Com a família, isso é normal. Mas você já deu uma voltinha, uma visitadinha no Hospital do Câncer esse ano, ou você só viu na TV? Por que que os hospitais estão cheios e cheios de gente morrendo na fila, se a gente crê em cura divina? Por que que a gente não começa a esvaziar os hospitais na oração e imposição de mãos, até que não precisemos mais deles? Só quem crê é quem precisa. Quem não crê fica com essa cara de aé para mim. Vamos ficar de pé. Eu não quero sair do meu país. Não quero sair do meu país. Eu quero. Eu sei. É incrível, né? Eu quero, Fernanda. Eu falava assim com Deus: oh Deus, eu quero. Quero ir embora. Quero ir embora desse país cheio de justiça, desse povo sem educação, que joga papel no chão, tem que ficar aqui nos aeroportos catando papel. Tudo nosso. E aí o Senhor foi me corrigir. E foi com essa história de Noemi.
Noemi saiu do lugar onde faltava pão e foi para Moab. E toda a sua família foi dizimada. A nossa pátria é o céu. Mas foi aqui que nós nascemos. E o Senhor falou assim: não, você não vai. Vai amar o seu povo, a sua gente. E hoje nós, ontem à noite nós chegamos de Israel. Oh, coisa boa, né? Coisa boa. Nossa outra casa. Se é possível lá, não é possível aqui? Não é? Aí quando eu disse, o João falou assim: que coisa boa. Coisa boa. A gente está por aqui com os problemas do Brasil. Mas parece que o rádio entra em sintonia. Tu? É. Pronto. A nossa língua, nossa comida, nossa gente. Estamos em casa. Aqui. Por que não pode ser é aqui nosso também? Lugar. É aqui. Nós vamos transformar essa nação. Amém? Eu quero muito. É, eu já peguei aqui, tá? Então deixa eu mudar o tempo. Letras. Deixa eu mudar o tempo. Você falou, eu não quero sair da nossa nação. E eu falei, eu quero. Deixa eu mudar o tempo. Eu queria. Tu queria, né? Não quero mais. Mas eu não julgo os que tiveram que sair por qualquer chamado e ordem de Deus, porque isso é muito pessoal, tá? Sim, quero deixar bem claro isso aqui para vocês, porque é muito pessoal. Eu estou falando da minha vida. E eu da minha. E eu aproveitei a sua palavra. Sim. E eu queria que você agora colocasse a mão no seu coração e você fizesse essa oração com a gente. Senhor, nós amamos o nosso país. O Brasil é lindo. Lindo. E eu quero me arrepender, Senhor. Eu quero me identificar com os pecados dessa nação agora. Eu sei que isso é tão perigoso, mas debaixo do sangue de Jesus eu quero pedir perdão, Senhor. Sim, Senhor. Perdoa o Brasil. Oh, Deus. Perdoa o Brasil, Senhor. Perdoa a nossa nação, Jesus. Fiz isso em Israel, eu ajoelhei, pedi perdão lá, pelo Brasil. Em outras nações eu tenho feito isso. E agora eu estou te pedindo, Senhor, o que não fizemos. Oh, Senhor. Me vem a imagem daquele hospital em Laranjal do Jari. Povo lindo, povo querido. Aquele hospital que não tinha nem Tilenol. Eu entrei e orei por aquela mulher porque não tinha medicamento e o Senhor curou ela na mesma hora e ela saiu andando. Porque quando falta tudo tem a igreja. Aleluia. E eu quero saber aonde a igreja está para esvaziar os hospitais. Salve lindo pendão da esperança, salve o símbolo augusto da paz, tua nobre presença, lembrança, a grandeza da pátria nos traz. Alguém está cifrado para ele? Recebe o afeto que se insere em nosso peito juvenil. Bendito o símbolo da terra, da amada terra do Brasil. Brasil, nós te amamos. Brasil, seus rios são lindos. Brasil, seu povo é lindo. Brasil, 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 você é rico. Brasil, você é sabido, você tem história, você é querido entre as nações, florão da América, florão da América,
entregamos ao caos. Nós não desistimos de ti, Florão da América. Você não está na mão de homens. A nossa esperança está no Senhor. Converte-nos, Jesus, que a nossa sombra cure, que o nosso coração não seja a respeito das nossas próprias necessidades. Senhor, nós não estamos falando de partido, nem de política, nem de eleição. Nós estamos falando de socorro na tragédia. Nós estamos orando por socorro em meio ao caos. Nós estamos orando pela juventude morta. Nós estamos orando pelo sangue derramado. Assim como Apocalipse diz que até o sangue iria até o freio dos cavalos. O Senhor tem me mostrado quantas vezes o Rio de Janeiro ensanguentado. Senhor, nós oramos agora. Tem misericórdia de nós. Tem misericórdia de nós, Senhor. Perdoa-nos. Todo lugar tem dificuldade. Todo lugar tem guerra. Mas a igreja está na terra, Senhor. E o que cabe à igreja nós vamos fazer, e não é o ódio. Oh, Deus. Nós sabemos o que não queremos. Oh, Deus, tem compaixão de nós, Senhor. Nós queremos ordem. E nós queremos progresso. Eu não sei se nós temos os 27 estados representados aqui. Se você não é do Rio de Janeiro, eu quero que você venha à frente representar o seu estado agora. Sara o Brasil, Senhor. Sara o Brasil, Senhor. Rio de Janeiro, Sara, já estou eu aqui. Sara, Senhor. A nossa conferência é nacional, Senhor. Internacional. Nós vamos orar. Essa é uma noite muito forte para nós. Nós tínhamos um intervalo agora, mas nós vamos orar. Nós não estamos aqui à toa. Oh, Senhor. Eu conheço você, Brasil. Eu gastei a minha juventude, minha vida andando em lugares, Senhor, que eu não sabia nem se eu ia voltar viva. Senhor, eu entrei em lugares que as paredes eram sujas de fezes. Assim como Israel foi entregue nas mãos do Ben-Gurion. Assim como Golda Meir teve que encarar uma cidade devastada, imunda. Eu quero fazer a oração que a minha avó fazia por mim quando eu era devastada, imunda. Brasil bom, Brasil santo, Brasil puro. Brasil justo. Erga as suas mãos e diga ao Senhor, socorre-nos. Socorre-nos, Senhor. Socorre-nos, Senhor. Porque a nossa alegria, nosso socorro vem do Senhor. Eleva os meus mãos, olhos para o monte. De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor que criou os céus e a terra. Senhor, socorre o norte e o nordeste, o centro, o centro-oeste, o sul, o sudeste. Vai até esses lugares, Senhor, onde as pessoas
nem são contadas. Eu já estive lá. Israel, nós te amamos. Nós não somos inimigos de Israel. A igreja não é inimiga de Israel. A igreja não é inimiga de ninguém. De nenhuma nação. Nós não somos um movimento político. Nós estamos na Assembleia dos Santos pedindo ao Senhor que socorra a nossa nação. Senhor, como uma só voz, como uma só voz, nós nos dobramos diante do Senhor. Em concordância com a Fernanda, Deus. Deus, e nós te pedimos perdão, Senhor, pelos pecados da nossa nação. Nós nos voltamos para o Senhor, Deus, porque o Senhor é o único que pode resolver a nossa situação. O Senhor é o único que pode instituir a justiça no nosso país. O Senhor é o único que pode salvar, livrar, limpar, ressuscitar, transformar, fazer transbordar. Só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus. Ó Deus, inconscientes da tua soberania, governo e poder, nós nos arrependemos em nome da Igreja de Cristo sobre o território nacional. Nós te pedimos perdão, Deus, pela impiedade, pela prostituição, Senhor. Te pedimos perdão pelo divórcio, pelo adultério. Te pedimos perdão pela fornicação, Senhor, pela sensualidade, Deus. Ó Deus, pela erotização de crianças, pela pedofilia, pela pornografia. Ó Deus, pecados praticados pela instituição chamada igreja. Ó Deus, tem compaixão da igreja do Senhor no Brasil, Senhor. Desperta a tua igreja, Senhor. Desperta a tua igreja, Senhor. Ó Deus, em nome de Jesus, nós te pedimos perdão pela idolatria no meio da tua igreja. Oh Deus, pelos relacionamentos utilitaristas, Senhor. Oh, meu Deus. Por tratarmos uns aos outros como produtos, Senhor. Pela apatia. Por nós ignorarmos a necessidade do irmão que está do nosso lado, Senhor. Pela falta de compaixão, pela falta de perdão. Pela fofoca, pela maledicência, pela violência da nossa boca. Pela religiosidade hipócrita, pela falsa justiça. Oh Deus, nós denunciamos diante do Senhor nosso próprio pecado e choramos por ele, Senhor. Cobre-nos, Senhor, cobre-nos. Perdoa-nos, Senhor, perdoa-nos, Senhor, perdoa-nos, Senhor. Nos cobre com teu sangue, Jesus. Oh Deus, nós te pedimos perdão pelos pecados da nação brasileira, pela corrupção, pelo abuso do pobre, o abuso da viúva, pela mentira, pela idolatria, pelos abortos praticados, Senhor, pela rebelião, pela falta de temor. Oh Deus, perdão, Senhor, pelos pecados dos filhos dessa terra, Senhor, pela feitiçaria, Senhor, pela idolatria, Senhor, pela impiedade, Senhor, pelo roubo. Oh Deus, pelos assassinatos, Senhor, números mais violentos do que da Síria, que é um país em guerra. Perdoa, Senhor, perdoa.
O derramamento de sangue inocente, Senhor, perdoa, Senhor. Deus, Deus, que a promessa de 2 Crônicas venha sobre nós e o meu povo que se chama pelo meu nome. Nós chamamos pelo teu nome, Senhor, e nós nos humilhamos. Nós nos humilhamos nessa tarde na tua presença, Senhor. Nós buscamos a tua face, Senhor. E nós queremos mudar a nossa direção, a nossa trajetória, as nossas escolhas, a nossa mente. Queremos nos converter dos nossos maus caminhos. Inclina os teus ouvidos sobre nós, Senhor. Inclina os teus ouvidos para o Brasil, Senhor. E amanhã, amanhã, institui o líder que o Senhor escolher. E nós te pedimos por este Deus, que o Senhor faça a tua obra através dele. Rebalaxerecandereia, que não sejam homens, que não sejam ministérios, governos, governadores, senadores, mas que a tua mão interfira na nossa história. Toma o governo do Brasil, Jesus. Toma o governo do Brasil com as tuas mãos, Senhor. Arruína a corrupção, Senhor. Arruína, Senhor. Oh, Deus, em nome de Jesus, arranca esse câncer da nossa nação. Estabelece o teu governo sobre nós, o teu governo, o teu governo, o teu governo sobre nós. Em nome de Jesus. Levante as suas mãos o mais alto que você puder. Vamos adorar aquele que é o único digno de receber. Eu te exalto. Fale com Deus, fale com Deus. Fale sobre o seu estado com Deus agora. Fale com Deus. Peça ao Senhor, socorre essa nação. Sara, Sara, nossa nação. Sara, nossa nação. Nossa esperança está em Ti, Senhor Jesus. Nossa esperança está em Ti. Porque grande és Tu. Maravilhas fazes Tu. Não há outro igual a Ti, Senhor. Senhor, nós não queremos sair do nosso país. Nós não queremos que o nosso país acabe. Independente dos planos governamentais, nós entregamos a nação na tua mão. E nós sabemos que toda nação tem o líder que merece. Não leve em conta os nossos pecados, Senhor. Não venha juízo sobre nós, porque nós estamos aqui arrependidos e colocando nossa esperança em Ti. Nós te adoramos e certos de que o Senhor nos ouviu. Nós não vamos dar honra a homens, mas nós vamos dar honra a Ti por todo o bem que o Senhor nos fizer, por sua infinita misericórdia. Amém. Amém.
além. Glória a Deus. Por que que juntam a gente, né?